faz um pedido bem forte. Aquilo que seu coração mais quer. Eu prometo por você, Raicinha, vai acontecer. Tá preparada pra ser maior que a Katy Perry? Tem uma coisa que eu sou é pé no chão, viu? Tadinha. Que a Joia e a Hendrix têm o mesmo nome de Berrante. A Nuna Helena prometeu que esse ano ela vai mudar essa história. Eu não duvido nada, não. Esse povo tá pensando que eu nasci ontem. Eu sou réu primário. Se não fosse por aquela sucata velha da música que você roubou de mim, nem carreira você tinha. Quem é a voz da dupla? Quem escreveu todo o sucesso até hoje? Eu já. Você vai mesmo querer acabar com a dupla, jogar tudo pro alto, Tamires? Que pra mim é só o começo. Nunca senti esse trem que eu tô sentindo. No dia que você se assumir, tem que querer alguma coisa você.